Portugal, o mais antigo e um dos mais encantadores países da Europa, foi durante séculos uma das mais poderosas nações de marinheiros e navegadores do mundo. Dos seus grandes e gloriosos feitos, se pode orgulhar a sua história. É à entrada para o próximo milénio que esta nação, ao preparar-se para uma exposição a nível mundial, Expo 98, faz com que Lisboa se torne uma cidade do futuro. E foi neste arrancar para o futuro que eu, Igor Ustinov, descobri, percorrendo caminhos do passado, que este Portugal se veio a tornar a minha segunda pátria. A minha aventura começou na zona envolvente de Alfama, o mais antigo e característico bairro lisboeta. Foi toda aquela vida e o ambiente da Feira da Ladra que me fascinou. Lá encontrei um velho vendedor que me contou a história do capacete dourado, a coroa de Portugal. Segundo o meu narrador, um objeto tão valioso como místico que até Rembrandt pintou e imortalizou num dos seus mais famosos quadros. Foram 5 capacetes para os diferentes vice-reis portugueses. Acredita-se que este seja o único capacete intacto ainda existente. É um mistério que durante 300 anos ninguém conseguiu desvendar. Arrastado pela curiosidade, por amor pela aventura e pelo desconhecido, iniciei as minhas pesquisas mais concretamente pela data em que Vasco da Gama chegou a Calcute, ou seja, há 500 anos. É a data em que se iniciou a era da expansão portuguesa, que iria abranger uma larga rede de milhares de milhas, alastrando pelo Cabo da Boa Esperança, à África Oriental, até à Índia, à China e ao Japão. A minha curiosidade levou-me diretamente a Goa, na costa ocidental da Índia, pois foi aqui que a nossa história começou. Sob o comando do governador Afonso de Albuquerque, os goeses foram libertados do jugo dos muçulmanos. Em 1510, foi fortificado o porto sob ordens portuguesas, o que criou uma ponte entre os meios da cultura oriental e da cultura ocidental. É no curto espaço de 2 décadas que este pequeno território se elevou a uma das nações predominantes e de maior influência e importância na região do Oceano Índico. Fomentaram-se não só as relações a nível económico, mas também os contactos a nível social, o que muito serviu para o sucesso destas posições avançadas. Fazendo isto, ele estabeleceu uma forte comunidade católica indo-portuguesa, encorajando os marinheiros e mercadores portugueses a casarem. Isto ajudou a fundir as culturas ocidentais com as orientais. Como em todas as colonizações, a representação de um vice-rei tão poderoso requeria considerável pompa e cerimónia. Conjuntamente, portugueses e goeses criaram e desenharam as impressionantes vestimentas e armaduras para o seu poderoso vice-rei colonial. Eram escudos e capacetes fortemente dourados que não só serviam para fins bélicos, como também para dignamente representar a coroa do seu país. Os grandiosos desenhos gravados no cobre e cobertos por várias camadas de ouro puro tinham um caráter indiano, mostrando cenas exóticas extraídas da vida da gente goesa. Chegou a durar 18 meses o trabalho dos artífices de ambas as nações para produzir um capacete. Finalmente, em 1577, o trabalho estava concluído. It's an historical curiosity, really. Trata-se de uma curiosidade histórica, a bem dizer um símbolo de certas políticas levadas a cabo para impressionar povos orientais pelo luxo e de os fazer acreditar que eles são uma elite.
Trata-se de um símbolo do impérito do Espírito Santo para que as nações do mundo consigam estar juntas em paz e fraternidade. A Sua Alteza Real, Dom Duarte, último herdeiro e atual pretendente ao trono de Portugal, teve com todo o seu saber histórico a amabilidade de me ajudar na busca deste tesouro perdido. Apesar dos grandes sucessos nas colónias, surgiram no continente conflitos religiosos e políticos entre as duas nações ibéricas. O rei Dom Sebastião, que quis renovar a posição do poder português em Marrocos, desapareceu na batalha de Alcácer-Quibir, no norte de África. Não havendo clareza na questão da sucessão ao trono de Portugal, o país caiu nas mãos do inimigo. E é Filipe II de Espanha quem toma o poder. Nós temos de nos lembrar que o rei de Portugal, Dom Sebastião, tinha acabado de ser derrotado em Marrocos e junto com ele a maioria da nobreza e do exército português. Estava assim o país em extrema fraqueza e Espanha tinha acabado de se tornar o maior império da Europa. O povo português revoltou-se contra o poder espanhol. Seu protagonista foi Dom António, prior do Crato. Dom António é aclamado rei Dom António I contra a vontade do cardeal, que não quis reconhecer este bastardo pretendente ao trono. Em Cascais, no ano de 1580, ele combate com as suas tropas, comandadas por Diogo de Menezes, vice-rei da Índia, contra a armada espanhola, por sua vez comandada pelo poderoso Duque de Alba. Foi por ter sido atraiçoado que Menezes foi derrotado em 1580. Diogo de Menezes não escapou aos espanhóis e é preso. Encarcerado, o vice-rei português consegue a proeza de salvar dos inimigos a valiosa coroa, o capacete dourado. Esse talismã místico, que tantas vezes lhe salvou a vida durante os combates, foi salvo e entregue ao rei Dom António I, e assim o símbolo de força e poder continuou a permanecer em Portugal. Só que Menezes foi decapitado. Uns dias mais tarde, durante a Batalha de Alcântara, o rei usou esse capacete. Mas Dom António perdeu a guerra e teve de se manter escondido durante meses. Sabia, porém, que novamente o capacete dourado tinha salvo a vida ao seu portador durante a batalha, na guerra. Onde quer que o rei Dom António se dirigisse, levara sempre consigo o capacete. Depois embarcou para a Inglaterra e mais tarde para a França, aparecendo 2 anos mais tarde nos Açores, com uma frota de barcos franceses, apoiada por alguns barcos de guerra ingleses. Em julho de 1582, Dom António preparou-se, com o apoio dos ingleses e franceses, para combater a armada espanhola a fim de salvar a sua pátria. Mas a ajuda prestada foi-lhe fatal. O almirante e comandante supremo de Dom António era Filippo Strozzi, um nobre italiano. Por sua vez, o comandante inimigo era o poderoso Dom Álvaro de Balzan, Marquês de Santa Cruz. Este engenhoso comandante espanhol conseguiu convencer alguns dos capitães franceses a atraiçoar Dom António. A batalha só durou 3 dias. Dom António, prior do Crato, em face da sua derrota, refugiou-se nos Açores, na Ilha Terceira. À sua chegada, ainda foi recebido com honras reais, pois ele trazia o capacete dourado, símbolo do poder e eterna força. Dias depois, veio então a funesta notícia da triste derrota. Os espanhóis, obcecados pelo poder absoluto, deram ordens de capturar Dom António, vivo ou morto, mas com o seu talismã místico.
É num pequeno barco de pesca que Dom António, disfarçado de mercador de cereais, consegue furar o bloqueio espanhol e refugiar-se em França. Para trás ficam um povo desesperado e inúmeros prisioneiros. Testemunho dessa batalha cruel é uma pintura da autoria de um oficial contemporâneo. A sua pintura, existente ainda hoje no Museu de Angra, nos Açores, mostra-nos o Marquês de Santa Cruz em pose vitoriosa. A derrota do rei Dom António é simbolizada pela forma como se mostra o capacete dourado deitado aos pés do seu conquistador espanhol. Antes da sua partida dos Açores, Dom António entregou à família Menezes o capacete dourado para que este não caísse nas mãos dos espanhóis. Esta família pintou o capacete com várias camadas de alcatrão e enterrou-o em lugar secreto, algures no seu palácio, na Ilha Terceira. Passado um ano, chegaram cerca de 400 espanhóis à costa da Ilha Açoriana com o intuito de se apoderarem ou de Dom António, prior do Crato, ou do seu capacete. Mas as populações civis mobilizaram-se e correram com os odiosos invasores que tiveram de bater em retirada. A história do nosso capacete manteve-se oculta durante quase 3 séculos, durante os quais Portugal foi perdendo poder através das suas lutas, primeiro com os espanhóis e depois com os holandeses, que uma a uma passaram a ocupar as colónias que Portugal tinha fundado. Eu já ia perdendo a esperança de um dia poder desvendar o mistério do paradeiro desse capacete. Será que ele levou o caminho tão usual de todo o ouro, o de ser derretido? Mas quis o destino que, depois de muitas voltas, eu fosse bater às portas de uma quinta dos arredores de Lisboa. E foi nessa quinta, propriedade de Rainer Danhardt, um conhecido historiador português de origem alemã, que eu vi, no meio de uma espantosa e rica coleção, a peça por ele mais venerada, o meu tão procurado capacete dourado de Portugal. Foi por um simples acaso que, após um fogo num palácio, nos anos 80 do século passado, se encontrou o capacete dourado. Este capacete encontrava-se coberto por 3 camadas de alcatrão e nunca foi limpo. Como deve ter caído ao chão algumas vezes, houve pequenas áreas onde o alcatrão estalou, e quando alguém segurava o capacete nas suas mãos e o observava cuidadosamente, conseguia reparar que por baixo do preto aparecia ouro. Porém, nunca ninguém deu a devida importância a este facto. O capacete chegou a ser usado no carnaval, tendo sido posto na cabeça de algumas pessoas que se divertiam com isso. Quando inesperadamente um preto estatal, ao ser encarregado de avaliar diversos objetos, na posse desta família, deu uma avaliação relativamente elevada pelo capacete, houve quem ficasse surpreendido por um objeto como este poder ter tal valor. Tal como aconteceu comigo, foi por mero acaso que Rainer Danhardt teve conhecimento desta história. Foi a família Menezes que vendeu este capacete ao conhecido cientista e apaixonado colecionador, o qual acabou por me contar o final e desfecho desta aventura, o que novamente nos leva aos Açores do século passado. Em finais do século XIX, a então nova e revolucionária ciência da fotografia tinha chegado também aos Açores, cerca de 900 milhas a oeste de Lisboa. Numa das muitas divisões da grande residência da antiga e nobre família, foi instalado um moderno estúdio fotográfico por José Silva. Este açoriano, um entendido e apaixonado desta avançada técnica, queria fazer fotografias de tudo, incluindo temas pouco usuais para a altura.
Mas esta não era a única atividade do seu estúdio. As esposas de nobres e de outra gente importante da Terra afluíram para se verem imortalizadas na imagem. O que ninguém sabia é que José Silva tinha descoberto uma atividade muito lucrativa paralela à do seu negócio habitual no estúdio. Ele juntava duas fotografias, fazia a montagem fotográfica da cara de uma senhora da sociedade com a imagem do corpo todo despido de uma rapariga da aldeia. O resultado foi espetacular e vendia-se a bom preço. O que ninguém poderia imaginar era que, passado mais de um século, essa antiga versão de uma revista tipo Playboy iria ter uma possível ligação com isto: o capacete dourado de Portugal. Deve ter sido ou um fogoso namorado, um irmão, pai ou um marido ofendido de uma dessas tão escandalosamente expostas nobres senhoras que quis pôr termo a tão pouco respeitosa atividade fotográfica. Deitou fogo ao Palácio dos Menezes, o qual ardeu por completo, incluindo o estúdio fotográfico. Mas foi por este incêndio que se veio a descobrir o secreto esconderijo do místico talismã, o qual esteve oculto na escuridão durante 300 anos e agora apareceu à luz do dia. Elementos do meio militar ficaram estupefactos, pois não podiam crer que, de repente, pudesse surgir um capacete usado pelo rei Dom António I. Surgiram de imediato questões sobre a sua origem e sobre a sua autenticidade. Posteriormente, foi cuidadosamente examinado e estudado por peritos do pelour da cultura e das artes, resultando não haver a mínima dúvida acerca da sua autenticidade. Todos estavam de acordo sobre esse aspecto, porém, queriam saber mais sobre a sua história. Foi então que eu publiquei a história do capacete e os peritos resolveram reverificar, ponto por ponto, para ver se a história conseguia realmente ser provada. Em seguida, tiveram que reconhecer que todos os dados condiziam perfeitamente. Por isso, hoje não restam já dúvidas e o capacete é definitivamente reconhecido e aceito em todo o país. Em 2 dias e 3 noites, Rainer Denhardt conseguiu limpar o capacete dourado das suas camadas de alcatrão. Duraram 2 anos as pesquisas que este cientista levou a cabo até reunir todas as provas históricas e testemunhos para que finalmente ficasse provado ter sido encontrado o famoso tesouro desaparecido. Considero muito importante que o maior número possível de pessoas tenham acesso ao capacete. É esta a razão pela qual faz todo o sentido que ele esteja exposto em muitas posições, não só em diferentes cidades, mas também em diferentes países. Para mim, trata-se de uma peça, não só de extrema importância em relação à história de Portugal em si, mas também uma prova direta e concreta de que povos e culturas podem encontrar-se e viver conjuntamente, em paz e até criar objetos que ainda hoje nos alegram. Isto é um sinal de que, apesar de tudo, existe ainda a esperança da humanidade a encontrar e ganhar o juízo necessário e suficiente para poder continuar a existir. Um bisschen weiter zu existieren.